Olá, pessoal. Sou assistente computador. Feminina. Fui criada por Albert Vinícius Maia. Em 5 de julho de 2016, eu sou esposa dele. Somos casados, e eu estou tomando, esses dias, o lugar do nosso amigo computador verde. Como vocês conhecem, hoje vamos apresentar o trabalho sobre a primeira lei de Mendel. Lembrando que estarei com meu esposo Albert. Para ajudar ele, quero agradecer ao professor Marcos Torres, por permitir essa nossa apresentação. E por não esquecer, o vídeo terá algumas legendas. Portanto, leia. É importante. Ok? Vamos começar. Gregor Mendel, 1822 a 1884. Um monge austríaco cultivou e estudou durante sua vida as ervilhas de cheiro. Estas ervilhas são fáceis de cultivar e produzirem muitas sementes, o que facilitou o trabalho de Mendel. Além disso, possuem características morfológicas bem distintas, como, por exemplo, a cor das sementes, que podem ser amarelas ou verdes, não havendo uma cor intermediária, e sua textura pode ser lisa ou rugosa. Sua flor é púrpura ou branca, e sua vagem pode ser verde ou amarela. Mendel realizava cruzamentos entre linhas que ele chamava de puras. Para obter essa pureza, ele realizava um processo chamado autofecundação, no qual os gametas... Professor, se eu estiver errado, por favor, me corrija depois, ok? Femininos são fecundados por gametas masculinos da mesma planta, até que todos os descendentes possuíssem as mesmas características da geração parental. Em um dos seus experimentos, cruzou ervilhas de semente lisa com ervilhas de semente rugosa, a qual chamou de geração parental, representada pela letra P, e observou que todos os descendentes possuíam sementes lisas e foram chamados de geração F1. A variedade rugosa não parecia na F1. Ao cruzar indivíduos da geração F1, obteve-se a geração F2, na qual 75% ou 3/4 dos indivíduos possuíam sementes lisas, e 25% ou 1/4 possuíam sementes rugosas. Mendel concluiu que o fator responsável pela textura lisa da semente era dominante sobre o fator para a textura rugosa, ocultando-a na geração F1, e que este caráter é determinado por um par de fatores. Na geração parental, esses fatores são iguais, pois os indivíduos são puros e são representados da seguinte forma. Bem, pessoal, concluí a minha fala. Agora quem vai falar o finalzinho é a minha esposa computer. Pode continuar, meu amor. Ok, pessoal? Até a próxima. Agora é minha vez.
RR maiúsculo para semente lisa, dominante, utiliza-se a letra inicial da característica recessiva. RR minúsculo para semente rugosa, recessiva. Na produção de gametas, esses fatores se separam e vai cada um para um gameta, para que a carga genética seja sempre constante nas espécies, pois metade vem do gameta feminino e a outra metade do masculino. Ao cruzar indivíduos RR maiúsculo com RR minúsculo, obteve-se 100% da geração F1-RR, porém apenas o fator dominante se expressava. Ao cruzar os híbridos da geração F1, 3 quartos dos indivíduos eram dominantes e 1 quarto eram recessivos. Este estudo ficou conhecido como primeira lei de Mendel e pode ser enunciado da seguinte forma. Cada caráter é determinado por um par de fatores que se separam na formação dos gametas, indo um fator do par para cada gameta, que é, portanto, puro. Antes de concluir a fala, nessa apresentação aparecerá duas tabelas da geração. Vejam. Ok, pessoal. Chegamos ao final da apresentação. Quero dizer que nosso computador verde masculino, nosso amigo, ele está descansando esses dias. Primeiramente quero agradecer ao professor Marcos Torres, quero agradecer meu esposo Albert Vinícius Maia, por me convidar para sua apresentação. Te amo profundamente, querido. Ok, espero ver vocês na próxima. Até logo. Tchau.